A história de hoje foi enviada por um de nossos inscritos e ela fala sobre Roderick, que é um homem atormentado pela culpa e assombrado pela presença de seu gato preto, Plutão, após a trágica morte de sua amada Eleanor. Consumido por um ódio inexplicável, ele comete um ato cruel contra Plutão, o que desencadeia uma série de eventos aterrorizantes. Mesmo após a morte do gato, sua sombra parece segui-lo, trazendo consigo lembranças perturbadoras e uma presença cada vez mais opressora. Conforme a culpa cresce, Roderick começa a questionar sua sanidade, até que o encontro inesperado com outro gato preto sugere que seu pesadelo está longe de terminar. Mas, antes de entrarmos nessa narrativa, se você gosta de histórias estranhas, sombrias e misteriosas, você está no lugar certo. É isso que fazemos aqui toda semana. Então, se você se interessa, não esqueça de dar um like e se inscrever no nosso canal. Ative as notificações para não perder novos vídeos. Agora, vamos direto para a história. O cheiro de pólvora ainda pairava no ar, denso e nauseante, misturando-se com o odor metálico do sangue. O sol da tarde, fraco e avermelhado, atravessava as frestas das janelas quebradas, iluminando a poeira que dançava como um bando de fantasmas na sala de estar. A casa, antes repleta de vida, agora era um cemitério de lembranças. Cada objeto um túmulo silencioso para um passado feliz que jamais voltaria. Eu, Roderick, me sentava sozinho em meio aos destroços, a mão enfaixada apoiada no joelho, o corpo dolorido. Cada batida do meu coração ecoava como um trovão nos meus ouvidos, amplificando a dor e o vazio que me consumiam. O silêncio, antes reconfortante, agora era um monstro que me engolia inteiro. A culpa, fria e implacável, me envolvia como um manto pesado. O peso das minhas ações, a lembrança do olhar de Eleanor, morta e fria, me torturavam. O cheiro de pólvora, o cheiro da morte, era o cheiro do meu pecado. Eram apenas algumas semanas atrás que a vida tinha um brilho diferente. As risadas de Eleanor ecoavam pela casa. A companhia do nosso gato preto, Plutão, me trazia conforto. Plutão, com seu olhar verde penetrante e sua pelagem negra e brilhante, era o nosso companheiro inseparável. Mas algo havia se tornado diferente. A escuridão havia se instalado dentro de mim, e com ela uma fúria que eu jamais havia sentido. E Plutão, meu fiel amigo, havia se tornado o alvo dessa fúria. O olhar de Eleanor, cheio de amor e compreensão, agora era substituído pela fúria de Plutão. Ele me observava, seus olhos verdes brilhando com uma intensidade que me congelava o sangue. O seu corpo, antes macio e aconchegante, agora se esguiava como uma sombra pronto para atacar. Eu sentia medo, um medo visceral que me invadia por completo. Mas era um medo mesclado com uma profunda raiva, um ódio que me consumia por dentro. O gato, meu companheiro, havia se transformado em um demônio que eu precisava destruir. Nesse momento, a sombra de Plutão se estendeu sobre a sala, o seu corpo se contorcendo como uma serpente. Ele se aproximava, seus olhos fixos em mim, carregando consigo a culpa que me assombrava. Ele está voltando, murmurei, a voz rouca e fraca. Ele está voltando para me torturar. O meu corpo tremeu,
O cheiro de pólvora se intensificou e a sombra de Plutão se fundiu com a poeira que dançava na sala. Ele estava em toda parte, uma presença sombria que me atormentava. Era o início do meu pesadelo. A memória do olhar de Plutão, penetrante e acusador, me perseguia como um fantasma. O medo, frio e constante, se aninhava em meu peito, sufocando qualquer resquício de paz. A lembrança do cheiro de pólvora e sangue, o toque gélido do corpo de Eleanor, me atiravam de volta para a noite terrível que havia mudado para sempre a minha vida. A culpa, antes uma sombra tênue, se transformou em um monstro que me devorava por dentro. As noites se tornaram um tormento. O sono, um refúgio fugaz que me abandonava em pesadelos horríveis, onde Plutão me perseguia em corredores escuros, seus olhos verdes brilhando com fúria e vingança. Cada vez que eu fechava os olhos, a imagem do gato preto me assombrava e o pensamento do meu ato implacável me deixava em estado de pânico. Eu havia cometido um crime horrível e agora a sombra da minha própria culpa me aprisionava. A única coisa que me mantinha em contato com a realidade, com o mundo exterior, era o cheiro da pólvora que ainda impregnava o ar da casa. O cheiro da morte, o cheiro do meu pecado. Era como se a casa também estivesse sofrendo, carregando comigo a dor que havia acontecido. Era um domingo. O sol da manhã, frágil e hesitante, atravessava as janelas quebradas, iluminando as cinzas que restavam do que antes era a nossa casa. O silêncio era ensurdecedor. Uma imensa névoa de tristeza que me envolvia. Decidi sair, andar pela rua, sair da atmosfera carregada da casa. Talvez o vento, a luz do sol, a agitação das pessoas pudessem me livrar, ainda que por um breve momento, do tormento que me afligia. Enquanto caminhava pelas ruas, a dor física da minha mão ferida me lembrava da noite do crime. A lembrança da fúria que me dominou, o medo de Plutão, me deixava em um estado de alerta constante. Eu me sentia um bicho ferido, fugindo do próprio instinto de sobrevivência. Era como se Plutão estivesse em toda parte, em cada esquina, em cada sombra. O seu olhar penetrante me perseguia. Uma lembrança viva da minha própria crueldade. Eu não conseguia me livrar da sensação de que ele me observava, pronto para me punir por meus atos. Um arrepio percorreu meu corpo quando vi um grupo de crianças brincando em uma praça. Elas corriam, riam, sem se preocupar com a escuridão que me envolvia. A inocência delas me feria, me lembrando do que eu havia perdido. O sol começava a se pôr. A névoa da tarde, fria e úmida, envolvia a cidade e eu senti o medo se intensificar. Era hora de voltar para casa, para o meu cárcere de culpa. No caminho de volta, senti uma presença estranha. Uma sombra se esticou atrás de mim, enrolando-se nas minhas pernas, como se estivesse me seguindo. O coração disparou, o sangue congelou em minhas veias. Eu me virei, preparado para encarar o meu pesadelo, meu demônio. Mas não era Plutão. Era um gato preto, grande e magro, com uma pelagem negra e brilhante. Seus olhos verdes, como duas esferas de cristal,
me encaravam com intensidade. Ele se aproximou, esfregando-se contra minhas pernas. O medo se dissipou, dando lugar a um sentimento de estranheza, de familiaridade. O gato, com seus movimentos ágeis e seu olhar penetrante, me lembrava algo que eu não conseguia definir. Era como se Plutão estivesse renascendo em uma nova forma, com um olhar ainda mais intenso, uma presença ainda mais assustadora. O meu corpo tremeu. Eu me afastei, com o coração batendo forte no peito. O gato me seguiu por um tempo, seus olhos fixos em mim, como se estivesse me avaliando. E então ele desapareceu na escuridão da noite. Eu cheguei em casa, o corpo exausto e a mente em estado de alerta. A casa parecia mais sombria do que nunca, e o cheiro de pólvora se intensificou. A sombra de Plutão me envolvia, e eu sentia que a minha vida havia se transformado em um ciclo infernal de culpa e medo. E o pior de tudo era que eu sabia que o meu pesadelo estava apenas começando. A casa estava silenciosa, uma tumba fria e vazia, onde o passado se espreitava em cada canto. A luz da lua, pálida e fantasmagórica, entrava pelas janelas quebradas, projetando sombras longas e assustadoras nas paredes. O cheiro de pólvora e sangue, uma lembrança constante da minha tragédia, me enchia de náusea. Sentei-me na poltrona velha de couro, a mesma onde tantas vezes Eleanor e eu passamos horas lendo e conversando. A lembrança do seu toque suave me envolvia, um fantasma reconfortante em meio ao meu tormento. A culpa me corroía por dentro, uma ferida aberta que não cicatrizava. A lembrança do olhar de Eleanor antes da morte, cheio de desespero e reprovação, me atormentava. Eu havia tirado a vida dela e agora estava sendo punido pela minha própria crueldade. No entanto, era difícil lidar com a culpa sem a fúria, com a angústia sem o ódio. A sombra de Plutão se espreitava em meus pensamentos, me torturando com a lembrança do seu olhar, da sua presença, da sua vingança. Um barulho na porta me fez saltar da poltrona. O meu coração disparou. As mãos tremeram. Era o vento, batendo contra a porta escancarada pela explosão. Eu me levantei, caminhei até a porta e a fechei com cuidado. O medo me enchia de ansiedade. Eu não conseguia dormir, não conseguia escapar da sombra de Plutão. Era como se ele estivesse em toda parte, uma presença invisível que me perseguia sem trégua. É apenas a sua culpa, Roderick. Uma voz sussurrou em minha mente. É a sua culpa que o assombra. É a sua culpa que o torna louco. A culpa me enchia de desespero e eu sentia uma vontade incontrolável de destruir tudo que me rodeava. A casa tornou um cárcere para mim e eu não conseguia encontrar uma saída para meu tormento. No entanto, uma nova sensação começava a se instalar em meu peito. Uma esperança tênue, como uma faísca em meio a um abismo de trevas. Era o gato preto, o gato que eu havia encontrado na rua. O gato que me lembrava de forma assustadora Plutão. Ele havia se instalado na minha casa, como se estivesse ali para me ajudar a lidar com a minha culpa. Eu não conseguia entender, mas havia algo naquele gato, algo
que me atraía, algo que me dava uma pontada de esperança. Ele me observava com seus olhos verdes penetrantes, como se estivesse lendo meus pensamentos. E então, algo horrível aconteceu. O gato se aproximou de mim, esfregando-se contra as minhas pernas, e naquele momento eu vi uma mancha branca em seu peito. Uma mancha que me deu um calafrio de terror. Era a mesma mancha que Plutão tinha em seu peito. A mesma mancha que tinha se transformado em uma forca, uma imagem horrível que me torturava nas noites. O gato me encarava com seus olhos verdes, brilhantes e intensos. Eu sentia um medo profundo, um medo que me paralisava. Era como se a presença de Plutão estivesse de volta e eu não conseguia escapar do meu destino. O gato se afastou de mim e desapareceu nas sombras da casa. Eu me sentei na poltrona, enquanto as sombras dançavam ao redor de mim. A esperança que eu tinha sentido se esvaiu como uma bolha de sabão. A minha culpa me assombrava e a presença de Plutão ou de sua reencarnação se tornou ainda mais terrível. Eu não conseguia escapar do meu passado. E a minha vida, condenada à escuridão, não me reservava nada além de um futuro assombrado pela sombra do gato preto. Dê um like, se inscreva em nosso canal.